Paz do Senhor, eu e meu esposo estamos mais uma vez aqui no monte orando, e eu quero deixar uma palavra do Senhor para ti, aqui que se encontra no livro de Salmos 23, capítulo 4, que diz assim: ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consolam. Glória a Deus. Ainda que estejamos passando por luta, por provações, eu quero dizer que Deus, ele nunca nos abandona, ele sempre está conosco. Se nós clamarmos, se nós ponharmos a nossa confiança em Deus, aleluia, ele é o nosso refúgio, ele é a nossa fortaleza, ele é o nosso socorro bem presente na hora da angústia. Então, quando você estiver angustiado, quando você estiver triste, quando você estiver doente, clame a esse Deus maravilhoso, que você vai obter a resposta do Senhor. Então clame, não deixe de clamar, não deixe de buscar a esse Deus tão maravilhoso que é. Então eu quero dizer para você que o teu filho, a tua esposa, a tua casa vai ser uma bênção. Eu profetizo uma bênção em nome de Jesus na tua casa, na tua família. Então nunca deixe de acreditar, nem que pareça difícil, mas não deixe de acreditar no nosso Senhor Jesus, que ele pode todas as coisas. Ele tocou em Lázaro, que estava naquela cova lá, fazia 4 dias que estava morto, e o Senhor Jesus ressuscitou. Aquela mulher do fluxo de sangue, ela tocou nas vestes do Senhor e ela foi curada. Então eu quero dizer para você, se você olhar para a palavra do Senhor, se você ver os milagres que o Senhor tem feito, eu quero dizer para você que se você confiar também, você vai ser abençoado, você e a tua família, em nome do Senhor Jesus. Creia que o Senhor Jesus, ele pode abrir uma porta de trabalho na tua vida, ele pode todas as coisas, mas temos que colocar ele em primeiro lugar, porque ele diz: buscai primeiro o reino dos céus e a sua justiça, e todas as coisas vos serão acrescentadas. Então, que Deus o abençoe, se inscreva nesse canal, até o próximo vídeo, se assim o nosso Senhor Jesus permitir. Que Deus abençoe.